os detalhes aí, a máquina colocando mais um cano, revestindo o pulso. Estamos aqui na comunidade de Sucupira, a 36 km da cidade do Apodi. E aqui ao meu lado o Fábio, Fábio de Albeni, que está aqui juntamente com a, em parceria com a Prefeitura Municipal de Apodi, a equipe de Denox, tentando perfurar poça aqui na região da pedra. Fábio, como é que se encontra aí o poço tubular, uma grande alegria aqui para a comunidade, se isso aí tiver isso, tem, Fábio? Wilson, realmente é uma felicidade muito grande. A gente está aqui nessa uma região muito, muito ruim d'água, né? E graças a Deus já tá dando na água já. E se Deus quiser vai ser a redenção dessa região aqui. Fábio, diga uma coisa, agora nesse momento já se encontra com quantos metros de profundidade? Está com 32 metros e já começou a dar água com 30, entendeu? E a expectativa dos operários aqui do Denox é que realmente seja um dos melhores postos aqui da região. Pronto, isso aí foi as palavras de Fábio. Nós estamos aqui na Sucupira, como eu acabei de falar, 36 km de Apodi, a 18 praticamente do Marizal, uma região praticamente esquecida, e somente agora, através da Prefeitura Municipal, aí conseguiu trazer uma máquina de tão grande porte, que é uma máquina rotativa, capaz de perfurar até a rocha, especificamente rocha, não é isso? Exato, exato. Essa máquina, como eles falaram, ela trabalha melhor na pedra, na rocha, do que no sedimento, que é na chapada, né? Se tratar de uma maquinária que é bem complicada, de repente a gente explicar, mas ela trabalha muito bem na pedra e rápido. Em dois dias faz 40 a 50 metros. Essas aí foram as palavras do Fábio, aqui da Sucupira, Wilson Oliveira, com a força da internet para a TV Oeste.